Paulistano do Ipiranga, ele começou a lutar boxe aos 12 anos. A inspiração vinha do maior peso galo do esporte na época, Éder Joffre. De tanto assistir o ídolo, o garoto foi longe. Em 1968, conquistou a primeira medalha olímpica do boxe brasileiro nos Jogos do México. Hoje, aos 68 anos, o ex-pugilista tem um projeto social que treina jovens pobres de São Paulo. Conheça a história de Servílio de Oliveira, um personagem que é a cara de São Paulo. Na década de 60, com a vitória do Éder Joffre sobre Joy Medel, sobre John Caldwell, até chegar ao título do mundo, foi isso que me incentivou. Servindo esse rosto, o que não fica doce. E não é que o fã enfrentou o ídolo. Foi em 1996, no Ibirapuera, em um combate demonstração. Servílio de Oliveira estava com 48 anos e Éder Joffre com 60. Foi uma pequena demonstração que tanto Éder quanto eu pudemos passar para essa juventude que, infelizmente, não viu nem o Éder e nem o Servílio no auge da sua carreira. Hoje é com orgulho que ele nos exibe seus maiores troféus. A medalha foi conquistada há 48 anos atrás, né? Em 1968. Agora, a tocha, a condução da tocha foi no dia 23 do mês passado. O bronze, conquistado na categoria mosca, no México, foi destaque nos jornais locais. Aqui no Brasil, a vitória também ganhou as páginas do jornal Gazeta Esportiva. E essa medalhinha aqui foi a 14ª medalha de um atleta brasileiro. É um tesouro, então. É um tesouro, é algo que vai ficar na história do esporte. Sempre que se falar em Jogos Olímpicos, essa medalha será exaltada, eu não tenho dúvida disso. Outra medalha no boxe só veio 44 anos depois. O longo jejum foi quebrado em Londres, no ano de 2012. O passado é de conquista, o presente de reconhecimento, mas Servílio está de olho mesmo é no futuro. Há 3 anos ele está à frente de um projeto social que dá treinamento, moradia e alimentação a jovens da periferia de São Paulo e até de outros estados. Cerca de 20 garotos treinam de graça em uma sala emprestada no CEL São Mateus, zona leste de São Paulo. Aos 15 anos, Pedro acaba de conquistar o Campeonato Brasileiro em sua categoria. Esse projeto para mim é tudo, porque onde que eu treinava acabou e se eu estivesse lá onde que eu estava no Espírito Santo, eu não estaria treinando. Estaria fazendo o quê? Trabalhando para ajudar minha família. É mais aqui, ó. Ó. Tá. Um, anda, move, dois, aí sim você vai fazer com realidade. Hoje meu pai, com 68 anos de idade, se formou em direito, entrou há pouco tempo, fez faculdade e se formou. Então, ele ainda dá exemplos, né? Não são exemplos do passado, são exemplos do passado, do presente e com o olho no futuro.